Olá, noveleiros! No vídeo de hoje veremos quais atores da novela Pantanal de 1990 que nos deixaram e fazem falta na TV. Pantanal é uma telenovela brasileira exibida pela Rede Manchete de 27 de março a 11 de dezembro de 1990 em 216 capítulos. Nesse vídeo vamos relembrar quais atores infelizmente já faleceram. Mas antes de começar, peço que deixe seu like e seu comentário. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se e ative o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos do Mundo das Estrelas. Vamos estar sempre te atualizando de tudo. E bora lá para o vídeo. Em Pantanal interpretou dois personagens, o Zé Leôncio e o Velho do Rio. Cláudio Mazzo morreu em 2015, por causa de complicações de uma doença pulmonar. Mazzo estreou na TV Globo em 1965, na novela A Moreninha. Fez par romântico com Regina Duarte nos grandes sucessos Véu de Noiva 1969 e Irmãos Coragem 1970. A partir daí ele atuou em diversas novelas, minisséries e casos especiais. Rômulo Arantes foi nadador e ator. Na trama ele interpretou o Levi. Sua morte aconteceu em um acidente trágico de avião no ano 2000 aos 42 anos. Entre as décadas de 1980 e 1990 ele era considerado um galã. Antes de despontar como ator, ele havia sido campeão brasileiro de natação e representou o Brasil em três Olimpíadas. João Alberto Pinheiro foi Zaqueu, o mordomo. Em 1988 gravou um LP, Lua de Amor. Morreu em 1992, dois anos depois da estreia da versão original da novela. Super jovem, com 31 anos, foi vítima de câncer no fígado, meningite, pneumonia e com um organismo debilitado em decorrência das complicações da AIDS. O ator Sérgio Brito morreu aos 88 anos, em 17 de dezembro de 2011, por problemas cardiorrespiratórios. Foi fundador do Teatro dos Sete e também dirigiu o Centro Cultural do Banco do Brasil. Na TV, foi diretor de Ilusões Perdidas, primeira novela da Globo, em 1965. Na versão original, Alexandre Lipiani interpretou Raimundo. O ator morreu aos 32 anos, em decorrência de um acidente de carro em 1997 no Rio de Janeiro. Ele também foi uma estrela em Sassaricando e Chica da Silva. Um papel marcante para a sua carreira foi a de Woody, do Toy Story. Sim, ele foi o primeiro dublador do xerife, e que infelizmente foi trocado depois de sua morte precoce. Rubens Correia morreu aos 64 anos em 1996 em decorrência da AIDS. Em Pantanal interpretou Ibrahim. Correia foi diretor de teatro e ator formado no tablado. Em 1959 criou uma companhia de teatro que mais tarde viria a se transformar no Teatro Ipanema. Maurício do Valle fez uma participação especial na novela. O grande ator morreu em decorrência de diabetes e doenças cardíacas em 7 de outubro de 1994, com 66 anos. Internacionalmente, seu nome era citado pelo seu brilhante papel como Antônio das Mortes no filme Deus e o Diabo na Terra do Sol. Luiz Armando Queiroz foi o empresário carioca na versão da Rede Manchete. O ator morreu em 1999 aos 54 anos, vítima das complicações de um câncer linfático. Nascido no Recife, foi diretor, atuou em filmes e fez personagens de sucesso na TV Globo. Entre os mais conhecidos, Deu Vida a Cláudio, de Cuca Legal, Belchior, de Estúpido Cupido, Tuco, da primeira versão de A Grande Família, e Tito Moreira França, de Roque Santeiro. Jesse Valadão morreu em 27 de novembro de 2006, aos 76 anos, em São Paulo. A causa do óbito foi uma insuficiência respiratória. Natural de Campos dos Goytacazes, ocupou também funções de diretor e produtor. Em 2006, fez sua última novela Cidadão Brasileiro, na Record. Ator e diretor, Buza Ferraz interpretou o Grego na trama. Ele morreu em 2010 em decorrência de três paradas cardiorrespiratórias. Além da primeira versão de Pantanal, o ator fez sucesso em Brilhante e O Rebu, em 1974, da TV Globo.
Na primeira versão de Pantanal, Regina Dourado deu vida a Olga Moura Feijó. Carismática e dona de um talento enorme, a atriz baiana Regina Dourado deixou a sua marca no cinema, teatro e televisão durante sua breve passagem por aqui. Regina nos deixou aos 60 anos de idade, por causa de um câncer. Ator e diretor morreu em 3 de fevereiro de 2018 aos 85 anos, em São Paulo. Oswaldo Loureiro sofria de Alzheimer e estava longe da TV desde A Lua Me Disse, em 2005. Estreou na Globo em 1967 na novela Sangue e Areia. Na mesma emissora fez mais de 20 novelas, entre eles O Roque Santeiro, em 1985. Sérgio Mamberti é muito conhecido por ter interpretado o Dr. Vitor, em Castelo Rá-Tim-Bum, na TV Cultura. Mas ele participou de muitas novelas de sucesso, deixando como legado sua interpretação ímpar. Em Pantanal, interpretou o Dr. Anour. Ele morreu em 2021 aos 82 anos por falência múltipla de órgãos. Assista outros vídeos do nosso canal. Se você tiver alguma sugestão, deixe nos comentários. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Yeah, what the hell?